senhores telespectadores, e faz este ano 100 anos que morreu em Paris o grande escritor Eça de Queiroz. Eu acho que no nosso programa não podia deixar de meter um programa sobre essa espantosa figura de homem de letras, sobre esse gênio literário que é sem dúvida o maior escritor português do século XIX e um dos maiores escritores de todos os tempos. É claro que fiquei um pouco preocupado porque, para fazer os programas sobre pessoas, como têm visto, eu escolho sempre um lugar muito ligado à vida das pessoas. O lugar onde nasceu, ou onde passou a vida, ou a casa dele, ou... Eça de Queiroz não nasceu em parte nenhuma. Foi a correr, a mãe foi a correr levá-lo a uma ama na Pova de Varzim, andou escondido da mãe, depois esteve escondido na casa de um avô materno em Aveiro, depois puseram-no num colégio no Porto, o Colégio da Lapa, foi aí que arranjou os seus melhores amigos. Depois vai para Coimbra, andou 5 anos em Coimbra, vem para Lisboa, finalmente tem casa em Lisboa, mas também é pouco tempo, é uma casinha ali no Rossio, fica por cima do Nicola, está lá uma lápide, foi ali que ele viveu, mas também 1 ou 2, porque o sonho dele era sair daqui, entrou na carreira diplomática, foi cônsul, foi para Havana, como é que eu podia ir agora a Havana, depois de Havana foi para Inglaterra, teve em Bristol alguns anos, depois foi para Paris, morreu em Paris. Ora, qual é o lugar ideal para fazer aqui em Lisboa uma evocação do Eça de Queiroz? Eu encontrei esse lugar, é este onde estou. Esta era a casa, a verdadeira casa do Eça de Queiroz em Lisboa. É o Grêmio Literário. Fica aqui no Chiado, na Rua Evans. Ele vinha para aqui. Esta é a mesa. A mesa onde ele escrevia aos seus amigos. Chegava à noite, sentava-se nesta cadeira, a esta mesa, tirava aqui o papel desta gaveta, e era aqui, com aquela letra comprida, rápida, que ele escrevia aos amigos. Ele chamava ao Grêmio Literário a sua quinta no Chiado. Daqui a pouco vamos ver a quinta. Bom, e aqui passam-se muitas coisas importantes da sua vida. Era a única casa onde ele se sentia bem, porque aqui só tinha amigos. Bom, e isso leva-me a falar-lhes do que é o Grêmio Literário. O Grêmio Literário é uma das mais curiosas instituições de Lisboa. Nasceu em 1846. Portanto, tem hoje 154 anos. Isto é importante porque o próprio Eça de Queiroz tinha nascido no ano anterior, em 1845. Quer dizer, Eça de Queiroz tinha 1 ano, era um menino a ser criado por uma ama lá na Póvoa de Varzim, quando em Lisboa os senhores importantes, os senhores que queriam ter um lugar superior, um lugar em que ficassem acima destas trapalhadas da política, fizeram um lugar aqui no Chiado, era o Grêmio Literário. Diante de mim está o quadro dos fundadores. Eu vou só mostrar-lhes alguns deles. Aqui no primeiro plano, quase de costas para nós, está o Alexandre Herculano, um dos fundadores do Grêmio. O outro é o Passos Manuel, está aqui também. Bom, ele era livre pensador, mas ali em frente está o cardeal Senhor Dom Guilherme, porque o Grêmio fez questão de mostrar que estava acima dessas coisas. A seguir veem o Rodrigo da Fonseca, que era então ministro do Reino, uma pessoa muito importante. Lá atrás, em pé, vem
o Maneta, com muitas condecorações, é o Marquês de Sá da Bandeira, o homem que acaba com a escravatura em Portugal. O que está à mesa depois é o primeiro Duque de Palmela, outro homem iminente, e aqui sentado em primeiro plano, com as calças brancas, está nem mais nem menos que o grande Almeida Garrete. Há outras figuras, não vou demorar-me, mas vejam o nível extraordinário dos fundadores do Grêmio Literário. O Grêmio aguentou 150 anos sem descer esse nível. Tenho aqui uma publicação recente que tem aqui uma secção de membros do Grêmio que foram chefes do governo português. O Duque de Palmela, o Joaquim António de Aguiar, o famoso Matafrades, o Anselmo Brancampe, o João Crisóstomo, o Venceslau de Lima, o Conde de Linhares, o Conde de Tomar, o famoso Costa Cabral, Rodrigo Sampaio, o Índice Ribeiro, Veiga Beirão, o André Loureiro, este foi pouco tempo, o Duque de Lolé, outra grande figura, o Zé Luciano de Castro, outra, João Franco, outra, João Chagas, Sá da Bandeira, Fontes Pereira de Melo, António de Serpa, Ferreira do Amaral, depois Marcelo Caetano, Sá Carneiro, Mário Soares. Reparem até que ponto isto são representantes de ideias diferentes, mas aqui no Grêmio não havia dessas pequenas bolhas. Era realmente um lugar onde toda a gente se encontrava. Nesse sentido, o Grêmio fazia ressurgir a ideia dos vencidos da vida. Os vencidos da vida que se juntaram lá em... Eu vou-lhes mostrar daqui a pouco lá em cima o lugar onde eles se juntavam. É melhor irmos já lá acima. Vamos já lá acima. A sala é esta. Alguns móveis ainda são os mesmos. Está ali um quadro que representa uma atriz muito famosa no tempo, a atriz Sara Benar. O quadro foi comprado depois, mas foi pintado em 1889, e 1889 é exatamente um dos anos em que os vencidos da vida se juntavam aqui. Bom, mas o que eram os vencidos da vida? Há muitas opiniões, dizia-se muita coisa. O próprio Eça de Queiroz fez uma descrição que eu acho que a gente não pode esquecer. Os vencidos da vida eram apenas um grupo jantante, mas um grupo que há mais de um ano consegue reunir-se sem ninguém partir as caras uns aos outros, sem se dividirem em grupinhos de direita e de esquerda, sem terem nunca eleito um presidente, nem sequer um secretário perpétuo, sem estatutos aprovados pelo governo civil, sem ações com cotação da bolsa, sem fazerem iluminárias no 1º de dezembro e até sem elogios no diário de notícias. Bom, eu não sei se era só isso, havia quem dissesse que não, que era realmente um grupo ligado ao rei, com... eram grandes vultos da inteligência portuguesa. A cada fotografia representa-os a todos. No primeiro plano, Ramalho Ortigão e Eça de Queiroz, que eram realmente um par inseparável. E também sentados, o Marquês do Ficalho e o António Cândido. Depois, atrás, está em pé o Conde Sabugosa, o Carlos Maier, o Carlos Lobo d'Ávida, Oliveira Martins, o Marquês de Sobral, que foi nosso ministro em Londres, o grande Guerra Junqueiro, passou este ano o centenário de Guerra Junqueiro e ninguém se lembrou, e finalmente o Bernardo Pindela. São aqueles os famosos vencidos da vida que tinham o orgulho de dizer que não eram da esquerda nem da direita, eram apenas pessoas interessadas com o futuro do país.
Eu penso que foi por isso mesmo que essa de Queiroz fez aqui do Grêmio a sua própria casa. Aqui ele sentia-se protegido. Eu agora estou a falar-lhes na biblioteca que o Jaime Batalha Reis lhe revelou as flores do mal do Baudelaire. Ele conta que à noite, quando tudo estava sossegado, entretinham-se a saborear as flores do mal. Bom, e por esta sala da biblioteca, que também me recorda a mim coisas da minha própria vida e que eu não resisto a contar. E, em tempos, eu passei pelo governo, mas ao contrário do que as pessoas pensam, o ministro nem sempre pode dizer o que quer. Não pode dizer porque isto que ele pensa fazer vai ofender aquele setor e aquilo vai encontrar. E, portanto, o melhor é ir trabalhando e não dizer muito o que é que pensa fazer. No meu caso, isso era particularmente assim, porque eu, com o meu projeto do Politécnico, a universidade entendia que eu estava a tirar o monopólio da preparação para o emprego, e com o ensino, com a ideia da prioridade do primário, o secundário entendia que eu estava... Bom, era, o melhor era trabalhar e estar calado. Bom, mas quando saí, entendi que era a altura de dizer. Tratava-se disto, a batalha que eu tentei travar era esta. Simplesmente, enquanto eu estava no governo, tudo eram lugares a pedir para eu falar, e quando eu saí, tudo eram portas fechadas. Eu queria explicar todo o sistema, todo o conjunto de ideias, e nenhuma porta se me abriu. E eu faço parte de muitas coletividades científicas em Lisboa, pois em nenhuma parte eu pude explicar o que é que tinha querido fazer, exceto no Grêmio. Aqui no Grêmio, expliquei a ideia, sim senhor, esta sala só ao seu dispor, foi exatamente aqui, nesta sala da biblioteca, e eu, no dia 17 de junho de 1970, há portanto 30 anos, fiz aqui uma conferência, Aspirações e Contradições da Pedagogia Contemporânea, em que expõe com toda a clareza uma política educativa e um projeto de reforma da educação em Portugal. O Grêmio não só me permitiu que fizesse aqui essa conferência, que estava em total desacordo com a linha que, entretanto, o governo tinha resolvido seguir, é como editou a conferência, isto é o emblema do Grêmio, Grêmio Literário, e fez a sua distribuição. Isto permitiu-me, enfim, que realmente as minhas ideias, boas ou más, fossem conhecidas de toda a gente, e entendo que isto representa realmente uma atitude de uma grande elegância, de uma grande superioridade, uma tribuna aberta a quem tem alguma coisa para dizer. Esta é a sala de jantar do Grêmio. Eu não sei se o Eça de Queiroz alguma vez jantou nesta mesa, porque isto é já do fim do século. Isto foi feito pela época em que Eça de Queiroz morreu. Bom, eu já jantei aqui, e qualquer dos meus telespectadores pode jantar aqui. É claro que tem que ser sócio do Grêmio. O que é preciso para ser sócio do Grêmio? É essencialmente preciso ser uma pessoa de bem. E, é claro, ser proposto por algum membro do Grêmio que conheça. Porque as pessoas do Grêmio são pessoas que se respeitam mutuamente. Se ele jantou aqui, não sei. Agora que olhou por aquela janela, isso olhou com certeza várias vezes. E lá embaixo, aquele jardim que veem, era, ele fala nisso, era a quinta com portas para o chiado. Ele adorava
a sua quinta com portas para o Chiado. É lá que eu vou evocar a vida de Eça de Queiroz. Foi aqui, neste pequeno jardim, que Eça de Queiroz passou longas horas, naquelas suas vindas a Lisboa, vindas de muitos meses, e vinha para aqui, estava rodeado de amigos, e ele sentia-se bem aqui, porque era amado, era recebido, era querido por todos. Eça escrevia muito bem, como sabem, mas parece que ainda falava melhor do que escrevia. A conversa dele tinha um encanto, uma subtileza. As pessoas que o ouviam esqueciam-se. E era só ele com uma voz mansa e branda, suave, infinitamente subtil, mas infinitamente carinhosa, que falava. As pessoas perdiam-se ao ouvi-lo. Foi aqui. Que pena que estas paredes não guardem o som das palavras. Talvez aqui não tivesse escrito, porque ele, para escrever, gostava mais, tinha assim uma secretária muito alta, era uma secretária muito alta, desta altura, punha-se em pé, escrevia em pé, e com uma caneta, nos linguados de papel branco, muito macio, muito calandrado, um papel que parecia cetim, a pena deslizava rapidamente, bom, e depois ele aperfeiçoava muito essa prosa que escrevia. Prosa que, como todos sabem, foi a mais bela prosa que se escreveu em Portugal durante todo o século XIX. Nós tivemos grandes prosadores no século XIX. Com certeza que Garrett foi um grande prosador, Herculano foi um grande prosador, Camilo Castelo Branco foi um grande prosador. Mas nenhum atingiu esse espantoso sortilégio que é a prosa de Eça de Queiroz. Ainda hoje, ela continua a encantar o mundo. Olhem agora, em Angola, um escritor jovem, o Agualusa, fez um romance que são novas cartas do Frederico Mendes. É o Frederico Mendes no Brasil e em Angola, enfim, a lavrar os seus protestos contra a ignomínia da escravatura. Mas vejam como o homem, 100 anos depois de ter morrido, continua a ser a tinta que flui na pena de um escritor de talento no mundo que os portugueses criaram. A prosa dessa, o que tem de superior é que é a prosa de um homem extremamente inteligente. Em essa, o lado cerebral, uma visão superior que o coloca muito acima das nossas pequenas divisõezinhas. Essa nunca foi político. Eu sei que os nossos críticos têm se esforçado muito para dizer, não, ele era daqui, não, senhor, era daqui. Ó, senhor, aceitem a lição de inteligência do Eça. O Eça não era de cá nem de lá, era um homem de cima. Ele compreendia e escrevia, e em tudo o que ele escreve há um dom de generosidade. É um homem que ama sem o confessar e corrige sem ofender. É um espantoso prosador. É claro que na primeira fase do Eça, o Eça tem duas fases nitidamente, e é um facto que marca uma da outra. É o Eça solteiro, isso é claro, o Eça que não teve mãe, não teve lar, não teve família, e portanto é um homem que não teve aquela moldura humana, aquele casulo de ternura sem o qual todos nos sentimos enregelados. Ele não teve isso, coitado, não teve. Isso sente-se na vida dele. Sente-se isso, é um traumatismo terrível. Os primeiros escritos dele são escritos, eu creio que o Padre Amaro essencialmente reflete de uma maneira transposta e complexa, mas o drama do nascimento dele. É um rapaz que nasceu, imaginem, de mãe incógnita. Mãe incógnita, mas isso é um absurdo, pois é. É esse absurdo que vai realmente humilhar e ofender e magoar profundamente o Eça até ao casamento. Quando Eça casa,
Em 86, em 1886, essa entra numa família sólida, uma família com, enfim, uma família, é uma mulher admirável, a que ele vai desposar, Emília de Castro, é filha do Conde de Rezende e é irmã de um rapaz que ele tinha conhecido no Colégio do Lapa, no Colégio do Porto, e que ficou amigo dele para toda a vida. Bom, esse casamento, essa entrada numa família em que há sentimentos, há valores, há estima, há respeito, falo de certo modo passar a ver o mundo de outra maneira. Até ao casamento, ele escreve realmente, escreve As Farpas, escreve o Padre Amaro, escreve o Primo Basílio, escreve o Conde de Abrenhos, escreve o Mandarim. Depois das Farpas, ele publica Os Maias, que já são muito mais serenos, A Cidade e as Serras, A Casa de Ramires, A Vida dos Santos, O Suave Milagre. É realmente um molusco que a quem tinha sido roubada a concha, reencontra a concha que lhe restitui a alma. São os dois grandes períodos da vida do Bessa de Queiroz. Quinta com portas para o chiado. A porta era esta. O chiado é aqui. Parava sempre um momento diante da montra da Livraria Bertrand. Eu acabava muitas vezes aqui à porta da Veneza. Estavam aqui amigos dele, podia estar aqui o Ramalho, podia estar o Antero, o Oliveira Martins. O Oliveira Martins acusavam às vezes de ele ser demasiado francês nos romances que fazia. Bom, e ele respondia: Estou a ouvi-lo. Os meus romances, no fundo, são franceses, como eu sou em quase tudo um francês, exceto num certo fundo sincero de tristeza lírica e um gosto depravado do fadinho e num justo amor do bacalhau de cebolada, em tudo mais, um francês de província. Que falta que nos fazem hoje franceses tão portugueses quanto foi essa de Queiroz.
O programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplé.